tradicional de maçã dela. Uma vitamina tradicional. Isso, que essa ela é composta de açaí, mamão, banana, pode guaraná e pode canela. Opa, essa é forte. Isso, essa daqui ela é bem mais incorporada. Aí é pra passar o dia. Pra passar o dia nativa. Tá, joia. Como é que faz? Aí esse daqui a gente vai fazer um preparativo agora que sempre a gente leva pros ossos, porque a gente dá um incrementado no copo, deixa bem mais bonito. Preparativo. Isso é leite condensado. Leite condensado, iogurte. Integral. O açaí. Legal. Olha aí. Vai acrescentar um pouquinho de canela. Canela. E pó de guaraná, também um pouquinho, né? Pode ser muito. Tá feito aí a vitamina de iogurte com açaí. Também é tradicional aqui. Também é tradicional. Chefe, muito obrigado. Podemos servir. Já vamos deixá-la turbinada pro dia de trabalho lá. Chefe aqui já. Barba, cabelo e bigode. Ó, pra arrematar. Passa mal. Vai voltar pro Rio, vai ter que fazer regime. Tem. Tá aí a vitamina de açaí com iogurte. Chefe, muito obrigado. Muita gentileza sua mostrar isso pra nós. O pessoal vindo aqui pra Manaus tem que passar por aqui e experimentar, não é isso? Tem que passar aqui, tem que passar pela gente aqui pra experimentar. Tá joia, chefe. Muito obrigado. Obrigado.